No momento de adaptar um mangá para anime, muitas coisas podem ser mudadas. Como o nome já diz, é uma adaptação. Mas além disso, muitas cenas são censuradas para que o anime se adeque a determinada faixa etária. Isso aconteceu com vários animes, até em Hunter x Hunter, que tiveram várias mudanças na passagem do mangá para o anime. E se você estiver curioso ou ficou curioso para saber sobre todas essas mudanças, segue comigo e acompanhe esse vídeo até o final. Fala galera, meu nome é Lucas, no vídeo de hoje nós vamos ver as principais diferenças entre mangá e anime de Hunter x Hunter, mas só levando em consideração o anime de 2011. Esse vídeo faz parte de uma playlist sobre diferenças entre mangá e animes de vários animes. Se você quiser assistir os outros vídeos que estão aparecendo aí na tela, é só assistir esse vídeo aqui até o final que lá eu te relembro. Por enquanto já vai deixando aquele likezão, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, e agora sem mais enrolação, bora pro vídeo. Já no começo do verdadeiro Exame Hunter, onde o Gon e seus companheiros chegam ao local da primeira fase, eles são apresentados aos diversos candidatos do exame. Em um determinado momento, essa explicação acaba sendo interrompida pelos gritos de alguém. Essa pessoa acabou de ter seus braços decepados por outro candidato, nesse caso, o Hisoka, que acabou fazendo um truque de mágica para fazê-los desaparecer depois que o cara esbarrou nele e não pediu desculpas. No anime de 2011, eles colocaram um efeito em seus braços como se eles estivessem se transformando em pétalas de flores, enquanto no mangá eles só foram arrancados mesmo pelo Hisoka. Essa mudança no anime dá a impressão que o Hisoka tem poderes que na verdade ele não tem, além da sua goma elástica e da sua textura surpresa. Quando os candidatos chegam ao Pantanal no Melee, são avisados sobre inúmeros perigos relacionados aos animais, enganando seres humanos para devorá-los. Enquanto os candidatos se questionam quem seria o trouxa de ser enganado já sabendo previamente desse fato, um homem machucado grita que o examinador é na verdade um dos monstros disfarçados que pretende levar todos os candidatos para uma armadilha. Ele seria um macaco de face humana que tem a habilidade de se disfarçar de humano e assim enganar outros seres humanos. Em meio a esse impasse, o Hisoka toma a dianteira e ataca os dois supostos examinadores ao mesmo tempo, para saber quem é o verdadeiro. Já que um Hunter profissional ou um Hunter de verdade não morreria com um ataque tão fraco quanto aquele. A diferença aqui é que esse ataque no anime não teve o impacto que teve no mangá. Aqui eles até evitaram mostrar o ataque de frente ou o rosto do cara sendo atingido. No mangá o Togashi dá um foco em toda a cena e nos mostra o quão brutal é o Hisoka, inclusive com foco em como ficou o rosto da criatura após esse ataque. Só pra constar, a maioria das mudanças entre mangá e anime desse vídeo aqui está relacionada ao Hisoka, então ele vai aparecer muito durante todo esse vídeo. A caminho da terceira fase do Exame Hunter, o velho Netero desafia Gwen e Lua para um jogo de bola, valendo a aprovação direta dos dois. Mas para isso eles teriam que tomar a bola do velho, que essencialmente só usaria seu braço esquerdo e perna direita. Gwen e Killua tentam de todas as formas, mas acabam não conseguindo, até que o Killua desiste por saber que não vão conseguir. E ele vai embora antes que pudesse perder o controle e atacar o velho com tudo o que ele tem. Com raiva e a caminho de um local para dormir, ele acaba esbarrando em outros dois competidores, que por sua vez falam para ele pedir desculpas. Mas a resposta do Killua não poderia ser mais chocante. Ele acaba matando os dois no mesmo instante para acalmar sua sede de sangue, e a diferença nesse momento aqui da passagem do mangá para o anime é que a cena desses competidores sendo mortos é mostrada de longe, e quando chegamos mais perto, vemos que seus corpos estão caídos no chão. Mas no mangá o impacto é absurdamente maior, porque o Killua fatia o corpo dos dois em vários pedaços, e nós vemos essa cena da perspectiva do próprio Killua, ou das suas costas, o que mostra como ele é implacável em um assassinato, o que ele aprendeu com a sua família. Na terceira fase do Exame Hunter, o Hisoka acaba tendo como desafio lutar contra o mesmo avaliador do ano passado, que acabou sendo atacado por ele. Dessa vez ele veio como um mero vingador para fazer o Hisoka pagar pelas cicatrizes que deixou nele. Para isso ele se tornou pelo menos 4 vezes mais forte do que era ano passado, mas mesmo assim não foi o suficiente, e ele acabou sendo derrotado pelo Hisoka mais uma vez. Só que agora ele não tinha mais o sistema avaliador para protegê-lo, o que resultou em sua morte. A diferença aqui é que no anime essa morte não nos foi mostrada diretamente, já que o anime só nos mostrou a sombra dos dois no momento em que sua cabeça é arrancada, e aí ele acaba morrendo. Já no mangá esse momento foi cortado ou foi pulado, mas o Togashi tem o prazer de nos mostrar a cabeça do avaliador sendo separada do corpo, ou estando separada do corpo, mostrando mais uma vez como Hisoka é brutal. Ainda na terceira fase do exame temos a diferença mais conhecida do anime,
Aqui nós somos apresentados ao Jones, o Esquartejador, condenado a 968 anos de prisão por matar inúmeras pessoas, estraçalhando elas com suas próprias mãos. Ele é o adversário do Killua para que eles pudessem passar para a próxima fase do exame. Os dois combinam que vai ser uma batalha até a morte, e o que acontece depois é um massacre. Jones mal termina de aceitar o desafio e já tem o seu coração arrancado do peito facilmente. A diferença aqui entre o mangá e o anime acontece em dois pontos nessa mesma batalha. No anime, o Killua arranca o coração do Jones e coloca dentro de um saco. Ele segura seu coração até que ele morra e só depois ele devolve o seu coração. Já no mangá, ele arranca o coração do Jones e nos é mostrado explicitamente na mão de Killua, que ainda faz uma expressão mais aterrorizante que no anime, e após isso, Jones pede seu coração de volta, mas o Killua destrói o seu coração em inúmeros pedaços na sua frente, para que só depois disso ele viesse a morrer, entrando em total desespero antes da sua morte. Aqui temos a verdadeira face de assassino do Killua, mostrando que ele é um dos assassinos mais fortes de toda a obra. E se você estiver gostando desse vídeo, já deixa aquele likezão e se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Como eu falei, a gente tem vários outros vídeos de Hunter x Hunter aqui no canal, e vem muitos mais. Para você assistir, eu vou deixar o link no card aqui em cima e na tela final. Então assista esse vídeo até lá que eu vou te relembrar. Na quarta fase do Exame Hunter, que se trata de um jogo de caça, onde você tem que caçar sua presa respectiva, enquanto você também é uma presa, o Gonchiro Hisoka como sua presa. No curto período de tempo que ele passou na ilha, aprendeu com os animais a melhor maneira ou o melhor momento para conseguir tirar o seu crachá, já que em uma batalha direta ele não conseguiria vencer. No momento em que a sede de sangue do Hisoka está no máximo, o Gon acaba roubando seu crachá e foge. Mas como nesse jogo você também é uma caça, seu ataque abriu brechas para que outro Hunter pudesse atacá-lo, e assim ele acabou tendo seu corpo completamente imobilizado por um veneno paralisante. Só que por sorte, esse cara também era presa do Hisoka, e ele logo tratou de roubar o seu crachá. Depois disso, ele acabou devolvendo os outros dois pro Gon mais uma vez, e aí nós temos a diferença entre o mangá e o anime. No anime, o Hisoka só matou sua presa e trouxe seu corpo até o Gon. Aqui nos é mostrado todo o seu corpo ainda junto. Mas no mangá, o Hisoka traz só os crachás e a cabeça da sua presa, algo que é mostrado explicitamente pelo Togashi, mostrando mais uma vez o quão brutal ele é. E talvez que tenha um feitiço com cabeças arrancadas? Vai saber. Na Torre Celestial, Castro desafia o Hisoka para uma revanche. Tendo sido batizado pelo Hisoka há 2 anos atrás, ele também veio atrás de vingança após ter ficado mais forte. Agora podendo criar um duplo, ele acabou por ter vantagem no início da batalha, e arranca os dois braços de Hisoka, que no anime já tem uns brilhozinhos logo de cara, no lugar do que seria o sangue ou de onde o sangue deveria sair. Mas além disso, tem outras diferenças no anime. Primeiro, quando Hisoka pega o seu braço arrancado, ele fica fazendo malabarismo com ele enquanto decifra a técnica do Castro. Depois disso, ele dá uma lambida nos lábios, mostrando excitação na batalha. No mangá, além do malabarismo, ele pega o seu braço e dá uma mordida, arrancando um pedaço da sua própria carne. Fazer o quê, né? Tem que dar aquela provada para confirmar que realmente é um gostoso. Não só isso, quando ele enfia a mão dentro do braço já decepado para tirar uma carta, no anime essa cena é suavizada. No mangá, quando ele faz isso, respinga sangue para todo lado, além de que sai mais sangue quando ele retira a carta. Depois que a Genei Ryodan atacou o leilão de Yorkshin e matou todos os seguranças e clientes, os Inju foram chamados. Eles são um grupo que trabalha diretamente para a máfia, e era esperado que eles fossem suficientes para resolver toda a situação. Mas acabou que quase todos foram mortos de alguma forma trágica. O primeiro a sofrer foi o Mimizu. Ele acabou atacando o Obigin de surpresa por trás, mas acabou recebendo um socão na cara como contra-ataque. No anime, esse socão só amassou a sua cara. Já no mangá, esse socão foi tão poderoso que acabou arrancando um dos seus olhos, além de todos os seus dentes ou a maioria deles. Só que ele não estava lutando sozinho. Logo, um combo com os outros Inju começa, e resulta em Hiru colocando inúmeras sanguessugas dentro do ferimento de Ubogin para que, a partir desse ponto, elas procriassem dentro da sua bexiga. No final, ele acabaria morrendo de dor ao ter milhões de sanguessugas saindo com a sua urina. Se tu for ver essa cena pelo anime, vai estar muito mais de boa. Eles não dão ênfase na quantidade e nem na forma desses parasitas, mas ao ver essa cena no mangá, dá um nervoso, um arrepio, do tanto de sanguessugas colocadas dentro daquela ferida. É uma cena mais impactante, desesperadora e extremamente nojenta.
Mas não acaba por aí. Na sequência temos algo mais nojento e brutal, porque o Obogin acaba arrancando parte da cabeça do Hiru com uma mordida. No anime vemos só o sangue sair da sua cabeça enquanto tem um buraco, mas no mangá conseguimos ver até parte do seu cérebro que foi arrancado. No anime, ele ainda cospe parte do crânio em outro dos Inju, que acaba morrendo ao ter o seu crânio atravessado. No mangá, o Togashi desenha como se o rosto inteiro do Inju tivesse sido arrancado e tivesse saído com cérebro e tudo pela parte de trás. Uma brutalidade sem limites. No prédio do cemitério, Kuroro é caçado por um Hunter que viu quando ele atacou o Neon Nostrad. Eles se encontram em um dos andares do prédio e logo começa uma batalha. Ou era para ser o que a gente pensava que seria uma batalha. Porque na cena seguinte, o Kuroro vence de maneira extremamente fácil e ainda tortura o inimigo. Ele usa um peixe carnívoro que devora diversas partes do seu corpo, mas que se torna indolor enquanto o peixe estiver ativo. E a pessoa só morre quando ele desaparece. Esse primeiro momento no anime não é muito diferente do mangá. Nos é mostrado esse Hunter com diversas partes já ingeridas. Mas quando o efeito da habilidade passa, só vemos o movimento da sua cabeça caindo no chão, com um pouco de sangue caindo também. Já no mangá vemos as diversas partes do seu corpo caídas no chão, como se fosse ali um entulho ou um monte de entulho, com sangue espalhado por todo lugar pelo impacto desse ataque ou dessas mordidas. Além de que jorrou muito mais sangue da sua cabeça depois que a habilidade foi desfeita. Agora chegou a sua vez de participar desse vídeo, já comenta aqui embaixo um outro momento que eu não citei nesse vídeo que é diferente no mangá e no anime, que eu posso até trazer uma parte 2 desse vídeo aqui. Comenta aqui embaixo que eu vou estar vendo e vou estar dando coraçãozinho pra vocês. Como eu falei, a gente tem vários outros vídeos falando de diferenças em outros animes e também falando só de Hunter x Hunter. Se você quiser assistir, vai estar aparecendo na tela final desse vídeo e eu acredito que vocês vão gostar. Eu me despeço por aqui, um abraço e valeu!